Que deu que tá com o cara preocupado aí? Pagou, morreu. Não sei o que aconteceu, deu umas duas, três cortadas já aí, não tá mais andando direito. Parei aí pra deixar esfriar um pouco, tá um calorão do cão aqui. Calorão. Vai dar. E onde tu tá agora? Tô perto de Calama, 40 km de Calama. Tá fringindo de quente hoje. Não vai ser nada grave, ela só tava cansada. Esperar um pouquinho aí, daqui a pouco aceleramos de novo, hein? Rumo São Pedro da Atacama hoje. Dia 3, eu acho. Está mais morgado aí que nem saber mais os dias da semana. A princípio eu acho que é dia 3. Chegamos em São Pedro hoje, conhecer, mostrar pro Eduardo a cidade. Porcaria lá de artesanato, querendo umas pochecas. Este foi o nosso camping na noite de ontem. Logo ali está o Linkancabur. A cidade de São Pedro de Atacama fica uns 2 km, um pouco mais talvez, nessa direção. Logo ali. Aqui é um lugar que a gente já dormiu na Rutas de la América 1. Decidiu por bem dormir de novo agora nessa expedição, que é um estacionamento de parador de caminhão para descanso durante a noite, bem na entrada da cidade de São Pedro. É bem tranquilo dormir aqui. Quem vem para cá e paga para acampar, digo que não precisa, aqui é bem sossegado. Já dormi várias noites aqui, sempre bem tranquilo. O lugar é relativamente bem limpo, bem cheio e tal. Apesar de o pessoal não respeitar muitas vezes, né? Defeito do ser humano, né? Mas é bem de boa de dormir aqui. Bem tranquilo, bem calmo, não tem barulho à noite. Tem o pessoal dos caminhões que são parceiros sempre. Essa noite tem... Teve 4 que estavam aqui, que são lá do Paraguai. Bem gente fina os caras. A gente ia sair cedinho daqui, mas a carretera, a ruta que dá acesso ao Passo de Jama está fechada. Segundo a informação, está nevando lá em cima. Então a gente vai ter que esperar abrir ali. E a gente decidiu por bem voltar uns 2 dias antes da nossa expedição para chegar em casa mais cedo. A moto do Canã ontem começou a apresentar os problemas no calor, que não sabemos certo se é falta de combustível ou o quê. E estamos com medo que talvez possa ser a bomba de combustível aí para
via das dúvidas, nosso roteiro era pelo Passo de Sico, mas os recursos lá são meio escassos, então a gente optou por fazer o caminho mais fácil, seria todo de asfalto, aqui pelo Passo de Jambo. Vamos conhecer as Salinas Grandes, que é na passada, próximo a Susques, e dali a gente pega em direção a Chaco e vai tentar chegar em casa no domingo. Essa é a vista ao acordar. Chile. Ah, de Chile? Sí. ¿Calor infernal allá seguro o no? ¿Mucho calor? Ah, sí, bastante. Sí, sí. Oh, muy. Bonito sol. Lugar com mais dois, hein?